in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Galera, vou estar mostrando neste vídeo um tutorial completo para quem quer desbloquear o famoso Fusquete, a famosa Joaninha tão esperada e desejada por muitos aí, que é o Fusca do English Dave, né, galera? Então, eu vou estar mostrando passo a passo, não vou dizer que é fácil, mas vale a pena até mesmo para a gente estar curtindo o jogo. Primeira coisa que tem que ser feito, tem que fazer pelo menos um golpe, tá galera? O primeiro golpe final lá da Caio Perico, ok? Pra tá depois de 8 horas, né? Depois de 8 horas que você fez o golpe, horas reais, tá galera? Para o English Dave estar nos ligando. Então veja só que já se passaram 8 horas, né? E a primeira missão é para recuperar as pedras dos chakras. Galera, são várias missões que eu não sei se essa ordem vai seguir a que eu vou mostrar aqui. Pode ser aleatória para cada um dos jogadores, tá galera? Mas para mim foi assim. Depois que eu fiz, né, a missão lá de Caio Perico, a final, né, o golpe final, passou 8 horas, veio esta primeira missão para mim aqui do David English, né, ou English David, né, pra gente tá recuperando, olha só, tá? São 5 pedras dos chakras, tá galera? Então, a gente vem para um local aqui no campo, perto do aeroporto, a gente liquida esses inimigos, tá? Recolhe as pedras que estão no chão e daqui a gente vai até o aeroporto para a gente estar entregando as mercadorias. O esquema dessas missões, todas serão entregues aqui, tá galera, no aeroporto, exceto uma que eu vou mostrar também, tá galera, e vou explicar. Assim que a gente entrega, a gente já tem a cutscene da gente indo para a ilha de Caio Perico, né? É o que acontece com todas as vezes que a gente for fazer isso, tá galera? Que a gente for entregar uma mercadoria, ok? Chegou aqui na ilha, vamos ter aqui, ó, a confirmação, né, das missões da Kine Music, né, que eu recuperei todas as pedras dos chakras, ok? Feito isso, a gente já pode voltar lá para Los Santos e galera, e ter paciência, porque temos que aguardar 8 horas reais, tá? 8 horas reais, tá ok? E aí, passou esse tempinho, veja que agora já estamos até sem neve, né? E aí, o English Dave, novamente, ele me liga, né? Para mais uma missão da Kine Music. Dessa vez, olha só, galera, é pra gente tá recuperando alguns utensílios aí de skate, produtos, né? De skates. Então a gente vai até o local, né, marcado no mapa. No meu caso foi esta van, né? E aí a gente leva esta van novamente lá para o aeroporto de Los Santos. Tem polícia? Então liga para o Lester, tira a polícia, vai tranquilo. A única coisa que eu falo para vocês é o seguinte, galera: não falhem as missões, porque se falhar, tá galera, vai dar zica e provavelmente que você não vai conseguir pegar o Fusquinha, né, desbloquear o Fusquinha aí, sem mesmo, né, esperando aí que a Rockstar também libere para que a gente possa estar comprando. Mas enquanto não vem, tá galera, e é muito tranquilo de fazer, o problema maior é ter a paciência, tá galera, tem que ter muita paciência com isso aqui, não fiquem ansiosos, ok? Bom, já entregamos, né? Tivemos a cutscene, voltamos pra cá, pra ilha. Ah lá, levou os produtos, né, de skates, tá galera? Da Kine Music. Mais uma vez, mais paciência, ou seja, mais 8 horas do jogo, ou melhor, 8 horas reais depois que a gente fez isso,
né? E aqui, galera, prestem atenção, porque o DJ, né? Aquele DJ da nova boate, né? O Mondman, né? Ele vai nos ligar também. Eu digo que é uma missão extra. Galera, não deixem de fazer esta missão, ok? Não sei se tem influência com as missões do English Dave, mas eu sugiro a vocês que façam todas as missões, tá, galera? Até mesmo a do gerente lá do cassino, que é o Trax. Façam essas missões, porque eu fiz todas, tá, galera? E é muito válido, porque às vezes pode ser até que ande mais rápido, que o Dave ligue pra gente muito mais rápido, ok? Então não deixe de completar essas missões, inclusive essa, né, como eu já tinha dito, do Made Moon aqui, né, o DJ, porque olha só, galera, a hora que a gente chega aqui, ele pede pra gente tá entregando, né, essa lambretinha, essa scooter, né? Não sei o que leva ali, não sei se é pizza, não sei, tá? A gente tem que levar lá pra boate, né? Do cassino, ok? E outra coisa, um detalhe, tá, galera? Tem tempo. Então, prestem atenção, encurtem o caminho, não façam o caminho do mapa, porque senão dá zica e o tempo esgota, né? Vai cortando aí, pra quem é jogador de GTA sabe muito bem disso, né? Entrega aqui na garagem, né? E olha aí, produtos do Modman, né? Que levou as pantufas, galera. São pantufas dele, né? Entregamos as pantufas dele. É o que tem que fazer. E aí, galera, passou também 8 horas depois, mais paciência. E aí, estou aqui, tá, galera, com a terceira e última missão do English Dave. Exatamente, ok? Então, vai jogando, fazendo outras coisas, não preocupem com isso, tá, galera? Tem que esperar mesmo 8 horas reais. É a única coisa ruim, tá, galera, pra tá desbloqueando este veículo, mas vale a pena, até porque a gente ainda joga o jogo, né? Então a terceira missão da Kane Music é pra pegar pizza, galera, exatamente, pegar pizzas e entregar. Então, aqui eu já dei um corte, a gente vai atrás desse entregador de pizza, infelizmente temos que sacrificar a vida dele pra tá roubando ali a scooter com as pizzas, tá, galera? Não falhem as missões, galera, repito, não falhem, porque senão vai dar zica pra tá recuperando, ou melhor, desbloqueando o foquete aí da gente, beleza? Mais uma vez, a gente tem que entregar tudo aqui no aeroporto, exceto aquela do Moonman, né, do DJ aí, o resto todas do David English é entregue aqui no aeroporto de Los Santos, ok? Entregamos mais uma, né? A terceira e última missão, né? E aí, novamente, a gente terá a cutscene da gente indo lá para a ilha de Caio Périco, ou Caio Perico, como queiram dizer aí, não tem problema, tá? E aí a gente terá também a confirmação logo que a gente chegar na ilha, ok? Tá aí, ó, Kane Music, né, mais uma das missões, levou as pizzas, exatamente, mais 8 horas depois, tá, galera, com muita paciência, vai jogando o jogo aí de boa, tá, e aí, é isso aí, passaram-se 8 horas depois, mais 8 horas reais, né, não do jogo, e aí, assim que eu entro no jogo, o English Dave nos liga para o melhor momento, o prêmio tão esperado e tão aguardado, pelo menos por mim, né, que eu quis desbloquear dessa forma, tá, galera? E aí ele já deixa uma mensagem que o Dave deixou o veículo pessoal dele para você pegar no estacionamento no aeroporto de Los Santos, ok? Então, eu já tenho, tá, galera, os veículos aí da DLC, Modded, até mesmo o Fusquete, tá? Mas eu queria muito desbloqueá-lo dessa forma aqui, ó, como se diz, legal, né? Jogando o jogo que é o mais divertido,
né? E além da gente estar ganhando RP, fazendo outras missões, enfim. E tá aqui, galera, ó, a recompensa, tá? Foi suado, foi muito suado, tá? Até mesmo pelo fato da paciência que a gente tem que ter para isso aqui, ok? Tá aí, ó, o troféu, tô expondo aí para todos vocês, tá? Quem quiser pegar o veículo, então siga este tutorial, não na ordem que eu deixei aí as missões, tá, galera? Porque pode variar. E assim que a gente entra no veículo, já nos dá aqui a opção da gente estar armazenando ele, né, em qualquer garagem. Assim que eu substituir, presta atenção na minha MK2 ali, que ela vai sumir, porque este veículo agora é pessoal e já está armazenado na minha garagem, ok? Então, espero que vocês tenham gostado dessa dica, deste tutorial. Like no vídeo, galera, porque não foi nada fácil gravar esses dias todos aí. Esse vídeo aqui pra vocês, mas foi de coração, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.